Oi, pessoal, vou falar rapidamente aqui como melhorar o som da sua Ravel. Primeiro lugar, você tem que ligar a saída dela aqui, ou na saída de fone de ouvido, que aí você bloqueia o som da caixa para não ficar aquele som irritante aqui saindo na sua frente. Aí você liga esse fiozinho que sai aqui, aquele fiozinho P2, e vai ligar, que é esse cabo aqui, P2, ó, esse cabinho aqui, certo? Aí você vai ligar no aparelhinho transmissor de Bluetooth que você compra no Mercado Livre, que ele transmite o sinal Bluetooth. Uns recebe e transmite, esse aqui recebe e transmite. No Mercado Livre você acha de monte lá. E você liga, pode ser aqui na saída de fone de ouvido, é bom que seja bloqueio o som das caixinhas dele, ou na saída auxiliar atrás, que tem RCA, certo? Aí você vai ligar num aparelhinho igual esse aqui, ó, que é um equalizador. Equalizador, ele recebe sinal Bluetooth, né? E eu mando daquele aparelho para cá, porque aí eu consigo equalizar. Aqui ele vem com controle remoto, custa R$ 30. Eu montei numa caixinha de óculos, que ele vem assim, ó, uma plaquinha. Aí eu montei aqui nessa caixinha de óculos, é muito fácil. Comprei uns conectorzinho RCA, aqui uns botãozinho de liga, desliga. Montei aqui, já tem outro que eu tô montando. Aí ele vai sair aqui, ó, através dessa conexão RCA. Esse cabo normal vai para as caixas, que é essa Solo 1, né? Que é uma caixa Solo 1 da Microlab, que é a melhor caixa da Microlab que tem, que existe, que eu conheço. Eu já testei várias e essa é a melhor, que vende no Brasil. Paguei R$ 700 nessas caixas, na Kabum. Ela é o melhor som até que a JBL. Eu já tive várias JBL, várias, eu tive umas 10. E essa é melhor som do que a JBL, sem dúvida nenhuma. Posso afirmar, porque ela é monitor de áudio, o som dela é perfeito, perfeito mesmo. E então, aí eu ligo nesse aparelhinho e controlo aqui, ó, pelo controle remoto, graves e agudos. Nas caixas já deixo no máximo graves e agudos, que é o volume dele. Aqui é os graves, ó. Aqui é os agudos. Aí eu posso aumentar, diminuir, não precisa aumentar muito agudo. Aqui é o class, aí você pode dar flat, pop, ó, jazz, pop, rock, pop, entendeu? Eu deixo no class, porque é para deixar mais grave ainda. E aqui o LED on, que é o subgrave, eu deixo desligado ou ligado, né? Que é para aumentar o grave no máximo, né? Então eu deixo tudo ligado. Aí eu consigo ter um grave bom através desse aparelhinho que eu montei. Ó, tive aqui uma caixinha semelhante a uma caixa de frente de tocar CD ou de caixinha de óculos. Isso aqui já é o terceiro que eu estou montando. Aí eu monto com esses plugzinhos, ó, que é RCA, né, que você compra em loja, casa de eletrônico, que vende produtos, componentes eletrônicos, botãozinho de liga, desliga. Aí você fura com a furadeira aqui, ó, fecha. Aí tá pronto aqui a caixinha, ó. E aqui eu vou pôr um botãozinho de liga, desliga. Aí tem rádio FM, cartãozinho de memória, leitor de cartão de memória também, leitor de pendrive também, né? Então, aí ligando nesse aparelhinho, aí eu vou conseguir uma qualidade de som boa aqui, como vocês vão ouvir, ó. Tem um som muito bom, ó. Aqui eu tocar disco tá bem penadinho. Esse disco ele é antigo, né? Foi comprado na época do que tocava essas músicas, do Information Society aqui, né? Mas só pra ter uma ideia, ó, tá vendo? O som é bom, ó. Tem um gravezinho bom, ó. Muito bom pra ouvir. Perfeito. Isso aqui é de um toca-disco, né? Esse Ravel Studio. Aqui, ó. Deixa eu mudar aqui a música só pra ter uma ideia. Entendeu? Então é isso, gente. Não posso tocar muito tempo essas músicas porque tem direitos autorais, né? Sabe como é que é? Agora o YouTube não pode mais tocar nada, né? Mas é isso aí, gente. Então é isso, ó. Ligou aqui no do toca-disco, na saída de fone de ouvido, você bloqueia o som das caixinhas aqui, é melhor que não irrita aquele som agudo. Aí sai direto, vai pro aparelho Bluetooth aqui, ó. Aparelhinho que transmite Bluetooth. Ele transmite para esse aparelho e eu equalizo pelo controle remoto aqui, ó, o graves, agudo, subgrave, do jeito que eu quero, em qualquer aparelho, não só da Ravel, qualquer um que você tiver, um toca-disco que nem esse aqui, gradiente com cápsula magnética, que o som não sai tão bom, aí eu equalizo e fica perfeito aqui também. É tudo via Bluetooth eu mando.
Aí eu mando para essas caixinhas através do fio do cabo RCA, entendeu? É isso aí. Aí o som fica perfeito. Não gasta muito essa plaquinha, ela custa R$ 30 no Mercado Livre e vem com esse controlinho, entendeu? É uma marca, nem lembro qual que é a marca, mas eu sei que eles vêm com equalizador gráfico. Aqui o controle aqui, ó, você vai ver, vem o controle assim, aí você aperta a tecla Cell aqui, aí vai equalizando, né? Tem os modos de equalizador também, né? Como vocês viram, pop, rock. Aí você vai mudando e melhora bastante o som, viu? Fica muito bom mesmo. É isso aí. Muito obrigado aí. Quem quiser se inscrever no canal aí, sempre vou estar atualizando alguma coisa.